Vamos falar sobre essa vitória do PSG para cima do Angers, 4-2, uma vitória tranquila, apesar dos dois gols do adversário, 11ª rodada do campeonato francês, jogo fora de casa para o PSG. O time do Luiz Henrique precisou apenas de 45 minutos para marcar 4 gols e os dois gols do Angers já saíram nos acréscimos do segundo tempo. Lee marcou 2 gols, Barcola completou o placar e o Lee Kang-in ainda deu uma assistência e destaque para Asensio, que também participou dos gols, dando 2 passes para os seus companheiros balançarem as redes. A gente teve um PSG que foi muito incisivo no seu primeiro tempo. É verdade que encontrou do outro lado uma equipe com uma qualidade e com um futebol, especialmente no primeiro tempo, bastante fraco, bastante frouxo na sua marcação. E o PSG conseguiu fazer o seu placar de 4-0 para o intervalo. E aí, já nos acréscimos, sofreu esses 2 gols num momento em que, vamos falar a verdade, o PSG já tinha ali até um pouco desistido da partida. Um segundo tempo bastante morno do PSG, já tinha feito o resultado. Luiz Henrique entrou em campo já com muitas modificações. Jogadores titulares como Dembélé, Vitinha, Nuno Mendes não começaram a partida. E no segundo tempo, após os gols, o Luiz Henrique ainda seguiu modificando a equipe, com Barcola indo para o banco, outros jogadores também. Então foi um PSG bastante modificado, mas que a gente tem visto que na Ligue 1, no campeonato francês, é o suficiente. O PSG vem de uma derrota bastante sofrida, bastante cruel para o Atlético de Madrid no meio de semana na Liga dos Campeões, né? Levou a virada já nos acréscimos do segundo tempo, em uma partida em que atacou bastante, em que finalizou bastante, muito mais do que o Atlético de Madrid, mas teve uma questão importante de eficácia, de converter as suas chances a gol, e com isso acabou perdendo o jogo. Em outras partidas do PSG, a gente já tinha visto isso, especialmente contra o Atlético de Madrid. Acho que foi um repeteco da partida contra o PSV. Durante a semana, o Luiz Henrique falou bastante sobre essa questão. Ele foi muito questionado sobre a efetividade da equipe, sobre essa falta de qualidade na conversão, né, em fazer de fato os gols. E ele admitiu que existe um bloqueio, admitiu que existe uma diferença entre Campeonato Francês e Liga dos Campeões, e que, claro, a equipe vai tentar melhorar e etc., que ele confia nos jogadores dele. Repetiu mais uma vez que um jogador apenas não é a solução, que ele quer encontrar uma solução coletiva, mas a verdade é que na Ligue 1 ele não precisa encontrar essa solução, porque o nível do campeonato tem mostrado que, mesmo com os seus defeitos, mesmo tendo essa falta de efetividade e, na verdade, uma baixa média ali de conversão, o PSG se vira, faz seus gols e consegue vencer as partidas. Para a gente ter uma ideia, o PSG tem nessa temporada, em 15 partidas, aí juntando, né, Campeonato Francês e Liga dos Campeões, o PSG tem 36 gols marcados. A questão é que são 33 no Campeonato Francês e apenas 3 na Liga dos Campeões, sendo que um deles é considerado contra. Foi aquele gol na estreia da competição contra o Girona, que o goleiro do time espanhol acaba meio que colocando ali a bola para a rede num chute do Nuno Mendes. Então, é uma equipe que tem estatísticas de um bom ataque, mas que em momentos cruciais, em jogos mais complicados como Liga dos Campeões, mesmo que ataque, mesmo que crie chances, mesmo que finalize, não vence seus jogos, porque tem essa realmente essa questão baixa da efetividade, não converte as chances que tem. É um PSG que precisa encontrar algum tipo de solução para isso. É um bloqueio mental, é uma questão de treinar a finalização. É claro que não existe uma solução apenas, né? Mas fica muito claro que ou a qualidade desse elenco está um pouco abaixo do que se esperava, ou de fato, ainda que tenha uma qualidade, que tenha bons jogadores, e tem, por exemplo, muitos jogadores jovens, né? Uma equipe muito jovem. Então, tem um jogador, por exemplo, como o Barcola, que é o artilheiro do time na temporada com 9 gols e tem muita qualidade, mas é um jogador que oscila bastante na Liga dos Campeões, por exemplo. Ele não tem nenhum gol, nenhum passe para gol. É um jogador que,
ainda precisa amadurecer, então tem qualidade, mas talvez falte realmente esse homem gol. A esperança é que ao menos algo melhore com a volta do Gonçalo Ramos. Ainda existe uma possibilidade dele voltar ainda no fim de novembro, iníciozinho de dezembro. Vamos ver como é que o Gonçalo Ramos vai voltar, ele que se lesionou ainda no iníciozinho da temporada, agosto. É um jogador mais centroavante, né, que tem mais as características de goleador. Mas vamos ver se vai ser o suficiente. Lembrando que o PSG, na Liga dos Campeões, na próxima rodada, enfrenta o Bayern de Munique fora de casa. Pelo Campeonato Francês, agora depois da parada para a data FIFA, o PSG recebe o Toulouse em casa e aí sim viaja até a Alemanha para enfrentar o Bayern de Munique. Está muito claro de que há um bloqueio, não só mental, e ali em questão de confiança, de pressão, na Liga dos Campeões, que não há no Campeonato Francês, mas também acho que a questão da qualidade dos adversários e da competição, ainda que o PSG não tenha enfrentado talvez os dois adversários mais complicados dessa primeira fase de competição, né, que Bayern de Munique fora de casa, Manchester City em casa, o PSG encontra mais dificuldades na Liga dos Campeões e não tem encontrado essas dificuldades na Ligue 1, é o líder isolado da competição e agora torce para que esse desbloqueio aconteça também na Liga dos Campeões, será?